Eu esta noite, Sr. Darcy. Eu não sabia da sua vocação para éticos. Me desculpe, papai, se eu revelei a Elizabeth a sua intenção de expô-la dando tapas de peruca. Fique à vontade para me dizer, Darcy, mais fácil do que qualquer tentativa de me separar dela. Por favor, não abra mão do seu café. O papai? Por Pottsmilk, por Elizabeth. Eu combinei de levá-la até o trabalho hoje. Com licença e bom dia a todos. Saudade do meu herói também. Pai. Sua filha, De boa? Tá, Dudu?